Check the mic and make sure it sound right, boys. Atrativo 15-6 de leilão, tá aí, ponto, 19 mil reais a oferta, brincando, quem dá mais, 20 mil, 20 mil reais eu tenho, 20 a oferta, por enquanto, não mais, 20 mil reais eu tenho de 500, 20.500 eu tenho, 21 mil reais a oferta, por enquanto, não mais, 21 mil reais eu tenho de oferta, 21.500 eu tenho, 21.500 por enquanto, 22 mil, 22 a oferta, por enquanto, não mais, 22 mil reais a oferta, por enquanto, 22 eu tenho, e 500, 22.500 eu tenho de oferta, 22.500 eu tenho, e 23 mil reais eu tenho, vou vender, dou-lhe uma, 23 mil reais eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, e 23 mil reais, e 500, dou-lhe uma, 23.500 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas, e 23.500 reais, e se não mais, é venda, Check the mic and make sure it sound right, boys. Lote número 44. Tá aí, lote número 44 na tela. Fox em leilão. 2.910. Fox 2.910 em leilão. Tá aí. 10.600 reais a oferta por enquanto. Quem dá mais? 11 mil. 11 oferta, 11, 11 eu tenho. 11 mil reais oferta por enquanto. Não mais. 11.200 eu tenho de oferta. 11.200 e 4. 11.400 eu tenho. Quem dá mais? 11.004 oferta, 6 e 8. 11.800 eu tenho. 12 mil. 12.200 a oferta por enquanto, não mais, 12.200 eu tenho, 12.400 eu tenho, 12.400 a oferta por enquanto, não mais, 12.400 eu tenho de oferta, dou-lhe uma, 12.400 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas e seis eu tenho, vou vender, dou-lhe uma, 12.600 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender, dou-lhe duas e 12.600 é venda. Check the mic and make sure it sound right, boys. É do lote 51 ao 55, Omni vendendo, tá aí, haverá um acréscimo de logística de R$400 por veículo arrematado da Omni, do lote 51 ao 55. Alô, Márcio Roberto, bom dia, 51 a lote, Saveiro, 1.8 Plus, 2001-2002, tá na tela, motor queima óleo, aí, 9.800, eu tenho 10 mil, 10 mil reais a oferta por enquanto na Saveiro, 10 mil, Gilberto, 10 mil reais eu tenho 10 e 2, eu tenho 10 e 2, Bidu Luque, e 4, 10 e 400 eu tenho por enquanto 10 e 6, 8, 10 e 800 eu tenho 10 e 8, a oferta por enquanto 11 mil, eu tenho na Saveiro, 11 mil reais eu tenho por enquanto, e vou vender, dou-lhe uma, 11 mil reais eu tenho por enquanto 11 mil oferta, ensina mais, e 200, dou-lhe uma, 11.200 eu tenho por enquanto 11.2 a oferta de São Paulo, Londres, e vou vender, dou-lhe duas e 11.4, dou-lhe uma, 11.400 eu tenho por enquanto 11.4, 11.4 eu tenho do Cid, ensina mais, dou-lhe duas e 11.400 reais, vendido.
Check the mic and make sure it sound right, boys. Número 52, empregão Montana, Comcast 2010-10, está na tela. É, o chassi é remarcado, o motor não é original, mas está regularizado na base de registro. O chassi remarcado, motor não original e regularizado na base de registro, tá aí? R$14.400, eu tenho Danilo Correia. Aô, Laércio Almeida, bom dia, gente fina. 14.400 eu tenho por enquanto, 14.400 é de Botiuca. 14.400 eu tenho por enquanto, 14.400 é oferta. 14.400 eu tenho e 6. 14.600 eu tenho de oferta por enquanto, 14.600. 14.600 eu tenho. Autorizou, vendo. No Lima, 14.600 eu tenho por enquanto, 14.600 é oferta. E se não mais, eu vou vender. Dole duas, é o lote 52, R$14.600, vendido. Check the mic and make sure it sound right, boys. Lote 106 em leilão, Volvo XC60, tá aí 12-12, tá aí a luz do airbag está acesa no painel, R$39.000 eu tenho de oferta por enquanto, quem dá mais? R$39.500 eu tenho, R$39.500 é oferta por enquanto, não mais? R$39.500 é a maior oferta por enquanto, quem dá mais? R$40.000 eu tenho de oferta por enquanto, R$40.000 eu tenho, R$40.500, R$40.500 eu tenho de oferta por enquanto, não mais? R$41.000 eu tenho de oferta, quem dá mais? R$41.500, R$41.500 eu tenho, R$42.500 oferta por enquanto, não mais? R$42.500 eu tenho de oferta, R$42.500 eu tenho. E 3, R$43.000 oferta por enquanto, R$43 eu tenho, a maior oferta por enquanto, R$43.000 eu tenho, e se não mais eu vou vender, dou-lhe uma, R$43.000 eu tenho de oferta por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender, dou-lhe duas e R$43.000, e se não mais, é venda. Check the mic and make sure it sound right, boys. We'll be right back.
lote número 116, empregão Ducato Cargo 1213, tá aí, para-brisa trincado, sistema hidráulico danificado, né? Tá barulho, fazendo barulho aí, tá dura, né? Tá dura a direção, aí, ó. 35 mil reais a oferta por enquanto, 35 e 536 mil é de mil e mil. 36 eu tenho do Reis Gabriel e 78, 38 do Scalfer, 38 mil reais eu tenho 39, 39 mil reais eu tenho 40 mil, 40, 40, 40, 40 é a oferta por enquanto na Ducato e 41 mil reais a oferta por enquanto, 41 mil, 40 mil reais Williams Mut, 42, 42 eu tenho por enquanto Stalfer, 43 mil, 43 eu tenho por enquanto 43 do Ducato Cargo, 12, 13, 44 e 45, 45 mil reais eu tenho por enquanto, 45 mil, 46 eu tenho, 46 oferta por enquanto, 46 é de São Pedro, 46 mil reais eu tenho na Ducato e vou vender, do Lima, 46 mil reais eu tenho por enquanto, Stalfiker, 46 e 7, 47 eu vou vender do Lima, 47 mil reais eu tenho por enquanto do William e 8, 48 eu tenho, vou vender do Lima, 48 mil reais oferta por enquanto, 48, 48 eu tenho, vou vender. Dole duas, é o lote 116, 48 mil. Vendido. Check the mic and make sure it sound right, boys. Lote número 139, empregão. Zafira Expression 2007-8. Tá na passarela? Sete lugares, olha que chique. R$ 9.600 eu tenho de oferta por enquanto, 968. 9.800 eu tenho de Cianorte. 10, 10 e 2 também. 10 e 2 e 4. 10 e 400 eu tenho por enquanto, 10 e 4 oferta. 10 e 600 eu tenho 10 e 6 e ainda mais. 10 e 600 eu tenho por enquanto, 10 e 6. 10.600 é oferta e 8. 10 e 800 eu tenho 10 e 8, 11 mil. 11, 11 mil, 11, 11 mil, 11, 11 mil, que ainda mais. É um lote 139, empregão. Zafir Expression 2007-2008, 7 lugares, banco de couro, 11 mil reais eu tenho de oferta por enquanto, 11, 11 mil reais eu tenho, que ainda mais, 11 mil reais e 200, 11, 2 eu tenho, 11, 2 é oferta por enquanto de Cianorte no Paraná, 11 mil e 200 eu tenho, 11, 2 é oferta, 11 mil e 200 reais eu tenho, não mais. Ó, se me confirmar 11.4 eu vendo, 11.200 eu tenho e tô pegando o condicional do Lima, 11.4 já tenho, vou vender do Lima, é o Rota de Cianorte, melhorou a própria oferta, 11.4 eu tenho, vou vender e 6, 11.6 eu do Conversinha do Lima, 11.600 eu tenho por enquanto, 11.6 é oferta e 8 do Lima, 11.800 eu tenho por enquanto, 11.8 é oferta, 11.800 eu tenho, vou vender. Dole duas e 11.800 reais, a maior oferta, se ninguém mais... Vendido?